Pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é com ele, tô aqui pra fazer mais um vídeo. E dessa vez um vídeo de banindo hackers. Eu estou aqui junto com essa sola de tênis aqui. Cadê? Tô junto com o Razor. E aí, meus amiguinhos, aqui quem tá falando é o Mano Razor. Se você não conhece o canal da Letícia, dá uma passadinha aí na descrição que vai estar aí junto com a parte dos participantes, da parte. Enfim, galera, nesse vídeo aqui banimos alguns hackers chatões, que hackers são bem chatos, né? E vamos para o vídeo, pro primeiro carinha que a gente baniu, né? Tá, tô junto com ele aqui dentro do vidrinho. Vamos, Zambrer! O quê? Nada. Tá bom, né? Vai, começa. Começou. Vamos ver. Ih! Mano! Ih! Eu dei um tapa nele, você viu? Vi. Eu acho que não tomou. Vai alguém pro meio, pelo amor de Deus. Eu quero ver se esse cara é hack. Para a gente dar um bambu de... É, Canekhead. Você tá lascado, meu filho. Você tá lascado. Esse baú aqui, ele já pegou? Se pegou, não pegou. Ele é muito anti-KB, velho. Ele, tipo... Ó, chegou um carinha ali. Tem um cara aí. Goku Gamer Play BR. Ah lá, ele não toma KB. Ele é muito hack. Olha que hora dele lagou. Agora. Mas foi que hora também, velho. Esse cara é tudo. Tacou, ó. Ele tá procurando o cara. Você tá onde, Coelho? Não tô te vendo. Tá invisível. Também, tô aqui. Ó, vamos dar um tapinha nele pra ver se ele cai? Não. Ah lá, ele é muito onde cabia, velho. Eu não vi. Eu tentei empurrar ele lá, tá vendo? Ele é muito hack esse cara, velho. Agora que eu vi. Anticabei, já descobrimos isso. Anticabei. Tá com o Enderpearl no meio agora. Tá em cima das árvores. Ah lá, vai matar um cara. Ah, o cara, ele... Ó, e matou o cara. Ele é muito Kiwara, velho. Esse cara é Kiwara, é anti-KB. Será? Ele... Ô, mano, faz assim. Vai pra uma ilha, tira o seu Game Mode e seu barra V e pega uma capiroto e fica fudima. Tá. Daí você vai lá no meio. E pega o Enderpearl. Ah, ele morreu, meu Deus. Ué? Nossa. Ele morreu. Ah, já sabemos que ele é... anti-KB, então... A gente pode banir ele só por anti-KB. A gente não tem certeza do Kiwara. Mano, ele tem Kiwara, velho. Você não viu como é que ele combava os caras? Os caras nem encostavam nele, Coelho. Sim. Mas tem que... Ah, sei lá, vai. Barra. Você tem quantos anos? Será, mano? Jeban IP. Kane. Que red. Por hack. Isso. Tira o anti-KB. Anti-KB. Vou escrever ainda com coisa. Beijo. Beijo da Coelha. Mandou? Bumu aí, ó. Apareceu aí? Não. Agora apareceu. Olha como é que pega, galera, hein? Galera do céu. Goku Gamer Play BR. Olha safadinho. Isso. Eu jogando aqui. Olha isso, mano. Olha como é que pega. Ai, que triste, hein, cara. Goku, como é que é o nome dele? IP Goku Gamer Play BR. Goku Game. Que safado, hein? BR. Adeus, amigo. Adeus, amigo. Seu anti-KB. Chama ele de otário. Ah, não, tá. Goku é que eu escrevi Game. Errado. Goji. Ah, não. É Goku. Cabeçando. Quase que banos outros sem querer ainda. Risada de maléfica da coelha. Galera, viu? Reportaram esse cara por hack e o Razor acabou de dar um tapinha nele e ele... Nossa, ele é muito... Olha como é que ele faz a ponte igual com o piroto. Oh, vamos pedir Skype desse cara? Vamos, velho. Como é que é o nome dele? Eu acho que ele não vai passar, mano. Ele vai sair do servidor. Seu Skype. Vai, bora. Passa o Skype logo, tio. Vai, que quer usar hack? Tu quer usar hack? Passa Skype, mandei não pra ele. Não tem Skype. Ok, então. Barra, Jeban, IP. Mano, não tem nem como o cara falar que não é hack, velho. A gente viu o cara fazendo a ponte igual um capiroto no bagulho. Os caras tá louco. Beijo, amorzinho. Teu hack é muito bonito. Ele é anti-KB? Dá um tapinha. Ele é anti-KB, velho. Ih, que é assim? Que é assim? Vamos ver ele no PVP de novo. Mano, ele é anti-KB, pô. Você não tá vendo? Sim, anti-KB ele é. Vamos ver o que mais ele é. Ó, tá com o Enderpearl no cara. Vai querer matar o cara agora,
Ih, o cara fugiu, véi. Olha lá, que hora, desgraçadinho. Ih, mano, é mesmo. Que hora? Você tava visível. Ah, meu amigo, você não fez isso, não. Quando você tava visível, ele te deu umas batidas, sabe? Tipo, muito rápida. Então. Eita, o meu gato pedindo pra sair, ó. Jogador está offline. Ah, Bunny. Meu querido, você não fez isso. Barra Jeva. Tem pra onde correr não, parça. Uma vez hack, já era. Galera, reportaram esse cara aqui como hack. A gente tava dando uma olhadinha nele e ele realmente é hack. Sabe por quê? Olha isso daqui. Olha lá, galera, ele andando, botou a verdura. Ah, que delícia, hein? Que delícia. Que delícia. Oh, adoro banir hacker, mano. Vamos puxar ele para ter uma conversa saudável com ele, Coelha. Puxar ele pra ter uma conversa saudável. Vamos conversar com ele assim. E aí, você vem sempre aqui, pá, a gente dá umas cantadas nele. Ó, ele vai matar um carinha aqui. Coelho, o coelho tá aqui. Coelho, não! Ah, galera, ele é anti-KB também. Sim, esse cara é tudo. É um pouquinho de tudo. Acho que o único hack que ele não tem é... Dá barra vida, barra vida, barra vida! Quanto? Foi? Não, dá pra ver. Oh, meu Deus. Aí. É. Meu Deus, velho. Ele me viu? Também. Pera. Esse cara, ele é tudo, mano. É um pouquinho esse de cara... tudo, ó, galera. Bom, já vou construir aqui um negocinho aqui. Constrói aí. Ó lá, anti-KB. Bedrock. Ó, dá pra ver que é anti-KB, cara. Nossa, que delícia. Mãe, morreu. Nossa, o cara é tão lixo que conseguiu morrer. Você acredita? Você acredita que eu acredito? Você acredita? Oi, tudo bom? Vamos pedir o Skype dele, me passa. Oi, tudo bom? Skype. Vamos conversar, vamos dar um papo, ter um papinho muito bom, entendeu? Muito bom. Me passa seu Skype, vai, vai, vai. Tio. Passa o Skype, onde? Bora, bora. Pera. Não lê, não lê, não lê. É palavrão. Não lê. Ele tá xingando em espanhol, mano. Ah lá, que mentira. Não fala português. Então, pera aí, eu falo espanhol, pera. Você fala espanhol? Eu hablo espanhol. Eu hablo não é com H. Venha falar comigo. Não, quiero falar com o hack, usted. É mimouse. Quero falar com o mouse usted. Dele que tá usando o hack, não é ele. É o mouse dele? É o mouse dele. Quero falar com os T. Ele tá configurado. O mouse dele tá também enrolando, não leva não... KB, tá, galera? Coelha. Oi. Ele tá querendo levar um banzinho. Não, não usa o não usa hack. Passa-me tu Skype. Vai, bora, bora, Anja, bora. Bora, tio, bora, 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 tio. Quis usar hack? Passa o Skypinho, passa o Skypinho. No tengo. Tá, então tá bom, vai, cansei, vai. Então, ok. IP. Segura o ban, agarra o ban, segura o ban, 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 ban. Segura o ban. Agarra o ban, canta comigo com ele. Segura o ban, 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 ban. Segura o... Vai cantar comigo, não? Não. Galera, reportaram esse cara aqui por hack. E, né, ele não leva KB. Olha lá, deu pra ver que ele não leva KB. Então, não sei o que vai acontecer com ele, né? Tem uma enderpeel na sua mão, tira a enderpeel da mão, tira a enderpeel da mão, ele vai ver. Tira. Ah, tem um F1, nem vi. Pera, antes vamos trollar ele e botar ele alguma coisa nele? Quer trollar ele? Aham. Uhum. Olha, ele tá fazendo arena pra tirar PVP com o amiguinho dele. Botei lava nele. Que vacilo, véi. Ah, tô entendendo nada. Socorro, o que que tá acontecendo? Jesus, Jesus Cristo, me salva. Ah, eu nem sabe. Ó, galera, ele não leva cabelo, eu tô batendo nele, ó. Eu tô vendo. Barra Jeba. O outro também é hack, deixa eu ver. Não, o outro não é hack, não. Ó, de 007 você não tem nada. Honra aí, tira o hack, beijos.
Boa. Que cara safado, mano. Né? Meu bombonzinho aqui, ó, meu bombonzinho. Bum, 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 tan, tan. Parei. Mas beleza, pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, porque é muito importante pra mim. Comenta aí embaixo caso vocês queiram mais banindo hackers, que talvez eu traga junto com outra pessoa, porque, né, gente? Oh, dá licença, né? Tô zoando. Dá uma passadinha lá no canal do Razor, que vai estar aí na descrição. Não esquece, porque é muito importante pra ele e pra mim também. Um beijão pra todo mundo. E eu fui! Tchau!